A Revolução Federalista aconteceu logo nos primeiros anos depois da proclamação da República Brasileira, entre 1893 e 1895, durante o governo do Marechal Floriano Peixoto, segundo presidente do Brasil, que assumiu depois que o também Marechal Deodoro da Fonseca renunciou à presidência, no período que ficou conhecido como República da Espada. A Revolução Federalista foi uma guerra civil gaúcha entre os federalistas, que eram os maragatos, e os republicanos, que eram os pica-paus. Esse período representa uma das mais violentas e sangrentas revoltas travadas no sul do Brasil. Resumidamente falando, a Revolução começou em fevereiro de 1893 e durou 2 anos e meio, e começou com os maragatos, que eram contra o governo de Floriano, no Rio Grande do Sul, e se espalhou pelos outros estados da região sul, Santa Catarina e Paraná. A disputa entre governo e oposição só terminou em agosto de 1895, no governo de Prudente de Moraes, que, ao contrário de Floriano Peixoto, ficou conhecido como o Pacificador. Um tratado de paz com os maragatos foi assinado em 23 de agosto de 1895, na cidade de Pelotas, no Rio Grande do Sul. No acordo, ficou estabelecido a derrota definitiva dos maragatos pelos pica-paus e também a anistia dos envolvidos na Revolução. O Cerco da Lapa ocorreu durante a Revolução Federalista, no início de 1894. Quando a cidade da Lapa, no Paraná, se tornou arena de um sangrento confronto. A batalha entre as tropas que defendiam o governo, os pica-paus, e os maragatos, que eram a oposição, envolveu ainda o Exército Brasileiro, a Guarda Nacional, a Polícia Militar do Paraná e voluntários. Durante a Revolução Federalista, o principal comandante dos maragatos era Gumercindo Saraiva. Com suas tropas concentradas no Uruguai, em uma região próxima à cidade de Bagé, Gumercindo e os maragatos iniciaram sua marcha com grande violência sobre o seu primeiro alvo, o Rio Grande do Sul, avançando em seguida para Santa Catarina e depois para o Paraná. O objetivo de Gumercindo era chegar até o Rio de Janeiro, se unir aos membros da Revolta da Armada, tomar o poder, depor Floriano e conquistar a capital do Brasil. Em fins do ano de 1893, depois de ocupar Desterro, que hoje é a cidade de Florianópolis, os federalistas avançaram em direção ao Paraná. Em janeiro de 1894, foram mantidos na cidade da Lapa, a 60 quilômetros a sudoeste de Curitiba, no episódio que ficou conhecido como Cerco da Lapa. O presidente Floriano Peixoto, percebendo que a situação começava a fugir do controle, decretou estado de sítio para os estados do sul.
O Paraná passou a ter papel importante na Revolução Federalista, porque a sua localização era estratégica para que as forças do governo pudessem organizar a luta contra os revoltosos. Com armas e munições velhas do tempo da Guerra do Paraguai e com um número menor de combatentes, o coronel Antônio Gomes Carneiro viu a situação começar a se agravar. E em 15 de janeiro de 1894, sem conseguir evitar a ocupação de algumas cidades por parte dos revoltosos e conformado com a situação, convidou todas as famílias a se retirar da cidade da Lapa em um trem que mantinha preparado para uma fuga de emergência. Foi então que a bravura das senhoras da cidade, impossibilitadas de levar seus maridos, irmãos, noivos e filhos, veio à tona. E elas resolveram não ir e correr os mesmos riscos dos seus homens durante o período de luta. Na época, a cidade da Lapa tinha aproximadamente 200 casas dispostas ao longo de apenas 4 ou 5 ruas. As tropas do governo, somando militares e civis, somavam uma legião de 639 homens. Um número bem pequeno, mas corajoso, para combater cerca de 3 mil federalistas. Antes de chegar à Lapa, os revoltosos já haviam tomado Paranaguá, Tijucas do Sul e Curitiba. Restava somente a resistência da Lapa. Os federalistas atacaram e, depois de muitos confrontos com os legalistas, tomaram vários pontos da cidade e até mesmo o próprio cemitério. Com o cemitério ocupado pelos maragatos, os pica-paus mortos foram sendo colocados em uma vala comum, embaixo do assoalho da igreja. Em fins de janeiro, tropas paulistas chegaram a Lapa, mas não foram suficientes para vencer os federalistas, que continuavam avançando cidade adentro. Na noite de 6 para 7 de fevereiro, o coronel Carneiro tentou socorrer um tenente ferido a tiro no peito, mas também foi atingido por uma bala, que atravessou o seu estômago e fígado. Carneiro foi socorrido, resistiu mais um pouco, mas no dia 9 de fevereiro de 1894, veio a falecer. Depois da morte de Carneiro, os oficiais legalistas se reuniram e analisaram a situação e chegaram à conclusão de que era impossível resistir, porque a situação da tropa e da população que defendiam a cidade era precária. Eles já estavam sem alimentos, então aceitaram discutir com os federalistas as cláusulas da rendição. Na mesma tarde, a força legal foi desarmada e a praça foi ocupada pelos maragatos. Depois de travar vários confrontos, as tropas de Floriano foram avançando e a revolta foi sendo sufocada aos poucos. Muitos maragatos fugiram para o Uruguai e para a Argentina, porque os legalistas caçavam os revoltosos em busca de vingança e ajuste de contas. E ao contrário do que possamos imaginar, as atrocidades, como a prática da degola, foram cometidas tanto por federalistas quanto por legalistas. Após a vitória dos pica-paus, muitas prisões e mortes aconteceram. Vale destacar dois episódios. O fuzilamento do Barão de Cerro Azul, acusado de ter ajudado os revoltosos durante a ocupação de Curitiba. Mas, na verdade, ao que tudo indica, ele recolheu dinheiro e entregou aos maragatos para tentar ganhar tempo e evitar mortes desnecessárias. E o final de Gumercindo Saraiva, que retornou definitivamente ao Rio Grande do Sul, onde foi morto e teve seu cadáver profanado 3 vezes. Na última delas, reza a lenda, sua cabeça foi decepada e embrulhada em um pano e teria sido entregue como troféu de guerra ao governador Júlio de Castilhos, em Porto Alegre. O ajuste de contas em Santa Catarina ficou a cargo do tenente coronel Moreira César, chamado de Corta-Cabeças.
Ele chegou à cidade de Desterro, atual Florianópolis, em abril de 1894, com cerca de 500 homens. Militares e civis que haviam participado da Revolução e também alguns inocentes foram presos e fuzilados sem julgamento. Como é o caso do Barão de Batovi, militar herói da Guerra do Paraguai, que morreu abraçado a seu filho. O governador militar de Santa Catarina, Moreira César, também ordenou outras dezenas de execuções, inclusive de deputados estaduais. César morreu anos depois durante a campanha de Canudos. Floriano Peixoto também mandou trocar o nome da capital de Santa Catarina, que se chamava Desterro, para Florianópolis, em sua homenagem. A resistência da Lapa foi importante porque ela causou a discórdia entre as facções que existiam entre os federalistas, que não seguiram para São Paulo como era previsto. E enquanto a Lapa resistia, o Marechal Floriano organizou forças para defender São Paulo e retomar o Paraná, o que contribuiu para a manutenção da República presidencialista no Brasil. Olá pessoal, espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Eu agora quero deixar alguns recados importantes para aquelas pessoas que estão acompanhando o meu trabalho aqui no canal. Primeiramente, agradecer a audiência, obrigado a todas as pessoas que acompanham meu trabalho. E segundo, gente, eu vou deixar aqui no vídeo as formas de apoio financeiro para aquelas pessoas que querem apoiar aqui o canal, tá? Bom, elas também vão estar aqui na descrição do vídeo, mas só para reforçar, vocês podem fazer a contribuição pelo Pix, que é o meu e-mail, professorakatiamaier@gmail.com, ou vocês podem fazer o apoio financeiro pelo Apoia-se, o site do Apoia-se, e aí é apoia.se/brasildocs, ou vocês podem se tornar membros do YouTube, membros aqui do canal, né? Clicando nesse botãozinho que está abaixo do vídeo, ou deixando um valeu demais, que é esse botãozinho também que fica logo abaixo do vídeo, que tem um cifrão e que também aparece nos comentários. Então essas são as formas que vocês têm para fazer as doações financeiras, tá? Agradeço de antemão a todo mundo que puder ajudar aqui o canal. Vou parando por aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!